esportes e rock. Agora, imagina combinar os dois. Gostou? Então escute o programa Rock Sport. Rock Sport. Pessoal, eu, mestre Carlos Mariano, estarei com vocês aqui na rádio no próximo sábado. Conto com a audiência de vocês. Vocês vão conhecer um pouquinho mais sobre o Taekwondo. Rock Sport. Rock Sport. Com Alan Nascimento. Todos os sábados das 15 às 16, com reprise aos domingos no mesmo horário. Rock Sport. Começa agora, Comunidade Conectados. Comunidade Conectados. Apresentação, César Gouveia. Uma boa tarde para você que está aqui no Comunidade Conectados agora. Olha só, uma hora em ponto, faz 23 graus em São Paulo e o Comunidade Conectados está no ar para você curtir aqui muito com a gente, www.radioconectados.com.br. pelo nosso Facebook também, facebook.com/radiowebconectados. Para começar muito bem, tem novidade aqui no Comunidade Conectados e a gente vai de Michel Teló. Eu já nem lembro mais qual foi a última vez que me tocou. Nem ri daqueles comentários bobos que eu tive e sempre gostou. Saí sem avisar, chega de manhã, e eu parecendo a última pessoa que queria ver. Vejo em seu olhar, vamos conversar pra saber se ainda vale a pena. Quer saber? A solidão tá ali na sala me chamando pra sair, e o coração dando porrada e implorando pra atrair. Diz você, diz o que vai ser da gente agora. Ou me ama ou deixa eu ir embora. Quer saber? A solidão tá ali na sala me chamando pra sair, da gente agora. Ou me ama ou deixa eu ir embora de vez. Alô, Gustavo Lima! Alô, Michel! Alô, compadre, essa moda de vida. Vamos que vamos. Eu já não lembro mais qual foi a última vez que me tocou. Nem ri daqueles comentários bobos que digo que sempre gostou. Saí sem avisar, chega de manhã, eu parecendo a última pessoa que queria ver. Vejo em seu olhar, vamos conversar pra saber se ainda vale a pena. Quer saber? A solidão tá ali na sala me chamando pra sair, e o coração dando palmas, implorando pra atrair. Diz você, diz o que vai ser da gente agora. Ou me ama ou deixa eu ir embora. Quer saber? A solidão tá ali na sala me chamando pra sair, e o coração dando palmada, implorando pra atrair. Diz você, diz o que vai ser da gente agora. Ou me amo, deixa eu ir embora de vez. De vez. De vez. Obrigado, Michel Teló. Uma salva de palmas, meu amigo Gustavo Lima. Áudio 100% em HD. Oi, meu nome é Camila, também sou Conectados. Conectados. É
Conectados. E agora no Comunidade Conectados 1 e 8. Vem com a gente aqui no Comunidade Conectados. Conectados.com.br. Tudo bem. Curta a Conectados no Facebook. facebook.com/RádioWebConectados.
Você me dizia que a gente combinava, mas era de um outro alguém que ainda gostava. E pra não me ver chorar, resolveu desistir, me deixar. Eu sofri demais porque já tinha um sentimento, e por um tempo que fiquei jogado ao vento. Mas outra pessoa surgiu e então resolvi arriscar. Foi legal, a gente foi se conhecendo, nada mal, e logo foi se entendendo. Percebi que ela foi se apaixonando, e aí eu vi que algo foi mudando, mas meu coração não quis se entregar. Você me dizia que a gente combinava, mas era de um outro alguém que ainda gostava. E pra não me ver chorar, resolveu desistir, me deixar. Eu sofri demais porque já tinha um sentimento, e por um tempo que fiquei jogado ao vento. Mas outra pessoa surgiu e então resolvi arriscar. Rádio Conectados, a FUNSAI conectada com você, 1h17, novidade aqui no Comunidade Conectados, a gente se diverte. De lobo no pé, as mina pira quando me vê de bermuda e boné. Relógio Brate no pulso, jato da Clane, perfume é um amilho, pago rapane. Teto solar na minha caranga equipada, ouvindo o samba sendo o último volume, pois é. Tem que ter coletividade na quebrada, não adianta nada disso se você for um zé. A gente causa quando chega na balada, o Zé Povinho cresce o zóio e pergunta quem é. Pode puxar, pode chamar, não pega nada, a gente veio mesmo, foi na intenção de mulher. Assim que a gente chega, a gente bebe chandon, o uísque é black, a gente paga em dinheiro, não usa cheque, a gente toca o terror no camarote, a gente curte o som, a gente se diverte. A gente bebe chandon, o uísque é black, a gente paga em dinheiro, não usa cheque. Agora melhorou, melhorou. Olha só como a gente chega pra sambar com a gente. Vestido 10 de rádio, coladinho, as minas para o salão. Um corpo lindo, bronzeado, que é pura tentação. De eco, red, tchuante, o bolsa, Dolce & Gabbana. Só quer beber, bebe, glico todo fim de semana. A amiga dela de shortinho, toda bonitona. Chegou numa 600 louca, toda empinadona. E um monte de tipo lobo mal já tá armando o pós. E convocou o time delas lá pro camarada.
pira quando me vê de bermuda e boné. Relógio Bright no pulso, jato da Armani. Perfume é um amigo, Paco Rabanne. Teto solar na minha caranga equipada. Ouvindo o samba, sendo o último volume. Pois é, tem que ter coletividade na quebrada. Não adianta nada disso se você for um zé. A gente causa quando chega na balada. A gente bebe Chandon, o uísque é black. A gente paga em dinheiro, não usa cheque. A gente toca o terror no camarote. A gente curte o som, a gente se diverte. A gente bebe Chandon, o uísque é black. A gente paga em dinheiro, não usa cheque. Um brinde pra você, um brinde pra camarote. A gente pra nós, a gente se diverte. Um brinde à noite, vamos se divertir. Conectados. Conectados. Yeah.
Conectados no Facebook. facebook.com/RadioWebConectados. Salve. 2013. Laboratório Fantasma. E essa canção eu gostaria de dedicar pra todos os meus parceiros, certo? Salve de Josi, Vinícius, Tico, Lakers, Mano G. A rua é nós. A ideia é mais ou menos assim, ó. Meu pai morreu com o sonho que eu nasci. Viver do som que faz, eu só peguei pra mim. Tanto faz, nem lembro mais, em frente. Se bem que o que eu plantei, cantei, virou sonho de tanta gente. Eu pelo mundo, pela rima, me vi lá embaixo, mesmo tando cantando, lá em cima. Emocionado, eu lembrei da ira. Às vezes, falo do que vivi pros seis, parece mentira. No meio dos furos, saca tanta jura fraca. Vida dura, opaca, eu sei, provei da dor mais pura. Chorei rente a maca, conto triste de quebrada. Ferida aberta pra uma pluma incerta, ao vento, página virada. Sem trocar a alma pelas palmas, jamais calma, fi. Mais que nunca sei onde pisei e o porquê de tá aqui. Ei, zambi, me mantenho, ofendo pretos que ainda são escravos. Branco que quer ser senhor de engenho. Eu rodo o mundo, mas eu volto. Vila Zilda, Turisco, São João. Eu sou papel, caneta e coração. Papel, caneta e coração. Os moleque que sonha com isso, é nóis. Desde o começo a minha sugestão é ser papel, caneta e coração. Papel, caneta e coração. E asas de avião, irmão, fui quarto de despejo, ensejo, depressão, firmeza, tuxê na mesa, os vé minha moda. Pra mim sem preço ter meus mano do começo no estúdio mais foda. Dádiva, parça, corre a lágrima, disfarça, e o tempo passa. Lembrando, meu mano Ilha morreu sonhando com uma porra de um boot desses que hoje a Nike manda. De graça meu bonde queria fumar maconha. Conectado! Tá ouvindo os rap mais pesados do planeta. Quando ostentar era uma foqueta. E era mais fácil ter 200 mano do que um cano numa preta. Eu cresci com os ladrão Bonek. Jurei voltar maior. E eles me diz, cê fez certinho. As cartas tudo fala assim. Pega seu microfone, sobe lá, vai. Mata a fome igual Betinho. Eu rodo o mundo, mas eu volto. Cachoeira, 12, Nova Galvão. Eu sou papel, caneta e coração. Papel, caneta e coração. E pros moleque que sonha com isso, é nóis. Desde o começo a minha sugestão é ser papel, caneta e coração. Papel, caneta e coração. Nunca, nunca menos do que isso, certo? Conectados. É pra você que gosta de se divertir. E 27 aqui no Comunidade Conectados. E a gente vai pra um breve comercial. Daqui a pouco tem o Leão Veloso aqui com o Brasil Conhece. E a gente volta já já com mais no Comunidade Conectados. Na Rádio Conectados, Conexão Pop. Olá, sou o Guga Oliveira e todas as segundas-feiras, às 15 horas, estou com você com Conexão Pop. Conexão Pop, informação, curiosidades e muita música. Todas as segundas-feiras, às 15 horas, você ouve Conexão Pop. Apresentação, Guga Oliveira. Oliveira. Conexão Pop. Por que anunciar em web rádio? Com o crescimento da internet, grandes empresas estão descobrindo que anunciar na internet é uma forma eficaz de divulgar suas marcas, atingindo diretamente um público diversificado e em grande quantidade ao redor do mundo. Essa nova mania entre os internautas vem despertando interesses em grandes companhias que estão apostando nesse público ao invés de outros meios limitados de divulgação de marca. O produto ou serviço divulgado na web rádio é transmitido para uma grande população que diretamente está acessando a internet em todo o Brasil ou em todo o mundo. Anuncie em web rádios, a mais nova e atrativa moda de anúncio na internet. Apoio Painel da Web Rádio, o primeiro e único portal brasileiro de web rádios. E aí, pessoal? Simbora fazer um programa com a sua cara, do seu jeito?
Então, venha comigo, Alexandre Nunes, e juntos ficaremos conectados com muita música, informação e cultura. Todas as quartas-feiras, às 9:30 da manhã. Simbora com Alexandre Nunes. E não se esqueça, quem faz o Simbora é você. Simbora, toda quarta-feira, da Rádio Conectados, às 9:30 da manhã. Apresentação, Alexandre Nunes. Então, simbora? O programa que você faz. Participe! 11-2063-6072. Rádio Conectados. Comunidade Conectados. 1:30, o Tribunal de Justiça de São Paulo, em decisão liminar, ou seja, provisória, proibiu o uso de balas de borracha pela Polícia Militar de São Paulo em manifestações. A Defensoria Pública de São Paulo ingressou com a ação em abril deste ano e teve a resposta na sexta-feira, dia 24. O documento também garante o exercício de direito de reunião. Segundo a decisão, a PM não pode impor condições de tempo e de lugar para os protestos. A Secretaria de Segurança Pública informou que entrará com recurso e, em nota, a Secretaria disse que a Polícia Militar de São Paulo atua dentro dos estritos limites da lei e segundo padrões reconhecidos internacionalmente. A decisão judicial é provisória e será enfrentada por recurso próprio. Um grupo formado por mais de 30 organizações não governamentais, as chamadas ONGs, criou uma lista com cerca de 400 sugestões de economias e medidas a serem tomadas para garantir que o estado de São Paulo entre em crise hídrica, né? O grupo sugere multa para quem não economizar água e aviso prévio dos cortes de abastecimento. O objetivo da Aliança pela Água é dividir o problema entre governo, prefeituras e população, para que todos ajudem a encontrar soluções para a crise. Para o grupo, são 4 motivos que, juntos, agravaram o problema: estiagem, gestão pouco eficiente, mananciais degradados e a falta de informações sobre a gravidade da situação, como mostrou o Bom Dia São Paulo. Entre as sugestões mais urgentes, que dependem de ações em curto prazo, estão multa para quem não economizar água, informação prévia de quais bairros têm risco de ficar sem água, divulgação de uma lista com empresas regularizadas de caminhões-pipas e incentivo a alternativas de economia, como o uso de hidrômetros individualizados. A arrecadação federal de setembro somou 90,72 bilhões, novo recorde para este mês, segundo informações divulgadas pela Secretaria da Receita Federal nesta quarta-feira. O valor foi impulsionado pelo pagamento da segunda parcela de contribuintes que participam do Refis da Copa, programa de parcelamento das dívidas com o governo lançado neste ano, que somou 1,630 bilhões no mês passado. Em setembro de 2013, a arrecadação federal, ainda segundo números oficiais, somou 89,89 bilhões, valor corrigido pela inflação. Com isso, foi registrado um aumento real de 0,92% frente ao mesmo mês do ano passado. Um aterro em Cotia, que recebe terras de obra da linha 4 amarela do metrô, é investigado pelo Ministério Público por crime ambiental, informou o Bom Dia São Paulo nesta quarta-feira. O dono da área disse que tem autorização da Prefeitura do município da Grande São Paulo para receber resíduos retirados das obras do metrô. No entanto, a autorização exige a construção de canaletas e escadarias para escoar a água da chuva, que não foram encontradas por peritos do Ministério Público. Né? Um vizinho do terreno diz que há três anos, sofre com deslizamentos vindos do aterro, o que já prejudicou a lavoura de sua propriedade. Uma hora e 34 e a gente volta com Comunidade Conectados. Agora a gente vai de bom gosto. Quem não dá assistência, abre concorrência.
eu quero pra comer. Sede tem rio, levo meu café na cama. Passa minha roupa, oh, yeah, minha moça. Beija minha boca e ainda fala. Ela me pergunta o que, que eu quero pra comer. Sede tem rio, levo meu café na cama. Passa minha roupa, lava minha louça. Agora se liga nesse papo aqui, ó. Eu me amarro e dar assistência. Eu não dou mole para a concorrência. Saber amar é minha competência. Minha felicidade é uma consequência. Ela me pergunta o que eu quero. Você que gosta de se divertir. Só sucesso. Conectados. It's late in the evening, lost on the side. I've been sad with you for most of the night. Ignoring everybody here, we wish they would disappear. So maybe we could get down. Aqui no Comunidade Conectados. Conectados. Quantas vezes você ligou?
ele não te atendeu. Finalmente você se tocou que ele nunca te pertenceu. Tá solta na noite, convoca suas amigas. Põe sua melhor roupa e sai, vai, e ela falou que vai embora, carona já tá lá fora. Junta suas coisas, se segura, mas não chora. Já viu que tava na hora. Ela se apressa e vai, vai. Percebeu que agora é ela quem não quer mais. E a falta do que não mais te faz bem, ela quer paz também. Então corre atrás e tem o que ninguém mais tem. Como sempre nada te impede, e ela nem fica na bad. Atrás de um sentimento bom que não se mede. Quantas vezes você ligou, ele não te atendeu. Finalmente você se tocou que ele nunca te pertenceu. Tá solta na noite, convoca suas amigas. Põe sua melhor roupa. Chora, bateu saudade, tá solta na noite, casa amiga na madruga. Só quer ser feliz e no romance ela dá fuga. Tem coisa que não muda, solteira é bem melhor. Você não deu valor e hoje vive na pior. Porque vacilou, sem caô, ela só quer curtir, não quer um novo amor. Vacilou, sem caô, ela só quer curtir, não quer um novo amor. Quantas vezes você ligou, ele não te atendeu. Finalmente você se tocou que ele nunca te pertenceu. Tá solta na noite, convoca suas amigas. Melhor roupa e sai, vai, vai. Quantas vezes você ligou, ele não te atendeu. Finalmente você se tocou que ele nunca te pertenceu. Tá solta na noite, convoca suas amigas. Foi sua melhor roupa e sai, vai, vai. Eu, sai, vai, vai. Eu, sai, vai, vai. Eu, sai, vai, vai. Eu, sai, vai, vai. Quantas vezes você ligou, ele não te atendeu. Finalmente você se tocou que ele nunca te pertenceu. Tá solta na noite, convoca suas amigas. Foi sua melhor roupa. Conectados. A qualidade que faz a diferença. Dá mole, vem pra cá. Não tem hora pra acabar. O clima tá esquentando. Eu só vim avisar. Você pensou que ia desistir? Nem precisa se iludir. Não sou daquelas que pedem pra parar. Sem pensar, tá pra pista. Fica aqui o meu lugar na batida. E adianta tentar. Aqui é o meu lugar. Aqui é o meu lugar. E depois que começa, não se arrepende. E depois que me atiça. Acho que
Conectados. Áudio 100% em HD. Oi, eu sou Fernanda e também sou conectada. Conectados. Hey, yo, Jace. Rádio Conectados, 14 para as 2 da tarde, Jason Derulo com Snoop Dogg. How'd you fit all that in them jeans? You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit of. No hands, got me in this club making wedding plans. If I take pictures while you do your dance, I can make you famous on Instagram. Hot damn it, woo. Your booty like two planets. Woo. Go ahead and go ham sandwich. Woo. Whoa, I can't stand it. Cause you know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit of. Cadillac, Cadillac, pop that trunk. Let's take a shot, Ollie, you that don't. Tired of working at 9 to 5. Well, baby, let me come and change your life. Hot damn it, woo. Your booty like two planets. Woo. Go ahead and go ham sandwich. Woo. Boy, I can't stand it. Cause you know what to do. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Shake it, girl. Just a little bit of. What your mama gave you, misbehave you. I just wanna strip you, dip you, flip you, bubble babe you. What they do, taste my raindrop cable. Now what you will and what you want and what you may do. Completely separated till I deeply penetrate it. Then I take it out and wipe it off. Eat it, ate it, love it, hate it. Overstated, underrated, everywhere I've been. Can you wiggle, wiggle for the D on double G again? Come on, baby, turn around. Wiggle, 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 wiggle. Shake it, girl. Just a little, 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 little. Wiggle, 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 wiggle. Now make it clap. Wiggle, wiggle, wiggle. Now make it clap. Wiggle, wiggle, wiggle. Make it clap. Damn, baby, you got a bright future behind you. Conectados. Sente o som desse cavaco aí, ó. Olha nós aqui de novo, pra cair no samba. Só porque eu pego cavaquinho, violão, pandeiro, reco-reco, tamborim pra fazer um samba. Um samba. A galera agita, bate na palma da mão. Se liga, todo mundo tá no clima pra cair. Quando ela passa, todo mundo grita aqui, beleza.
chorar. Mete a mão no cavaco, vai, Lami. Só porque eu pego cavaquinho, violão, pandeiro, reco, reco, tamborim. Pra fazer o samba. Canta, rapaziada. O samba. A galera agita, bate na palma da mão. Se liga, todo mundo tá no clima. Aí no samba. Quem tiver no clima, vem com a gente aí. O samba. É. E a rapaziada tá tirando onda, esperando a hora que a menina vai dançar. Conectados no Facebook, facebook.com/RadioWebConectados. Tão natural quanto a luz do dia, mas que preguiça boa, me deixa aqui à toa. Hoje ninguém vai estragar meu dia, só vou gastar energia pra beijar sua boca. Fica comigo então, como é que foi seu dia? Uma palavra amiga, uma notícia boa, isso faz falta no dia a dia. A gente nunca sabe quem são essas pessoas. Eu só queria te lembrar que aquele tempo eu não podia fazer mais por nós. Eu estava errado e você não tem que me também quero te mostrar que existe um lado bom nessa história. Tudo que ainda temos a compartilhar e viver e cantar. Não importa qual seja o dia, vamos viver, vadiar. O que importa é nossa alegria. Vamos viver e cantar. Não importa qual seja o dia. Vamos viver, vadiar. O que importa é nossa alegria. Tão natural quanto a luz do dia, mas que preguiça boa, me deixa aqui à toa. Hoje ninguém vai estragar meu dia. Só vou gastar energia pra beijar sua boca. Eu só queria te lembrar que aquele tempo eu não podia fazer mais por nós. Eu estava errado e você não tem que me perdoar. Mas também quero te mostrar existe um lado bom nessa história. Tudo que ainda temos a compartilhar e viver e cantar. Não importa qual seja o dia, vamos viver, vadiar.
nossa alegria. Vamos viver e cantar, não importa qual seja o dia. Vamos viver, vadiar, o que importa é nossa alegria, tão natural quanto a luz do dia. Tchau! Você ouviu Comunidade Conectados. Comunidade Conectados. Apresentação, César Gouveia. You take the clothes off my